Mas vocês têm sempre um orgulho especial em arrumar o pessoal da... Como estavas a dizer, não é? Como é óbvio. Sim. Ver aqueles gajos com todos... Nós não tínhamos só treino, não tínhamos nada. Chegávamos lá com duas ou três bolas que levávamos nossas. Muitas delas mesmo nossas. Não da universidade, que poucas ou nenhumas condições nos dava. Tivemos num hotel que tinha de tudo, baratas, insetos lá dentro, chegamos a ver uma ratazana lá dentro, um hotel em que nós vimos antes de irmos para lá, que tinha piscina, e depois quando chegamos lá, aquilo realmente tinha piscina, não tinha água, nem condições nenhumas à volta. Vemos que o hotel para onde nós íamos, tinha um campo dentro do próprio hotel, realmente tinha, mas era lá que faziam a mesa de jantar, era uma sala, realmente o chão era um relvado. Tinha as linhas, havia uma baliza lá no fundo, mas aquilo era tudo para inglês ver. Tínhamos dessas coisas lá no campeonato universitário. Por facto de seres treinador e, como estavas a dizer, teres uma série de amigos ali na equipa, isso nunca te gerou problemas? Não, no campeonato universitário nunca gerou problemas, porque também muitos deles eram amigos, uns já jogavam juntos e outros eram amigos entre eles de infância, já tinham jogado entre eles nas camadas jovens e tudo, e eram meus amigos. E assim, e no fundo, toda a gente percebia que aquilo não era um contexto profissional, mas que se eles fossem minimamente profissionais e à qualidade que tinham, íamos lá chegar. Nunca houve azias, nunca houve problema, pelo contrário. Ali acho que foi o melhor balneário que apanhei até hoje. E depois, se calhar ali no Mondinense causou um bocadinho mais problemas, porque eu também tinha ali vários jogadores que eram meus colegas da universidade, e depois não é fácil uma pessoa chegar lá e dizer, olha, tu não jogas, ou tratá-los de forma diferente no treino. No fundo, nunca é fácil fazer a distinção. Há muita gente que diz, ah, do portão para dentro eu sou isto. E eu também posso dizer. Não é fácil ser. Não é nada fácil. Bem, depois, no final, acaba o treino, vimos todos no mesmo carro, do clube para casa. E nunca é fácil esse tipo de coisas. É pior. E depois, quando também temos jogadores mais velhos, já com 20 e tal anos, ou 30 e tal, pessoas com filhos e tudo, também não é fácil dar uma dura nesses, com um rapaz de 21 anos. E não é fácil deixar de fora. A pessoa já tem estatuto no clube e todas essas coisas juntas nunca são fáceis, e há situações mais difíceis de controlar com esses. Sentes que a tua idade é um entrave às vezes? O facto de que assim, estou meio, isso acaba por ser, não vou dizer, pá, não quero entrar naquela lógica de que estávamos a falar um bocadinho, de dizer que isto é pessoal da Serra, não sei o quê. Não, são meios efetivamente mais pequenos, é que toda a gente se conhece, e isso pode ser, para um treinador da casa, é realmente complicado, porque tu conheces toda a gente te conhece a ti. Nunca tiveste uma situação qualquer que tenha sido assim mais complicada, nunca tiveste um gajo ou sentiste que perdeste uma amizade, ou que ficou melindrado a uma amizade, por causa de uma escolha que tiveste de fazer como treinador? É assim, não sinto que ficou melindrada a amizade, mas sinto que afeta e que começa a haver mais distância, principalmente quando nós deixamos de fora um amigo. Se nós deixamos de fora um amigo, ou se num momento qualquer, numa palestra em que temos que ir para cima do amigo e o amigo no fundo fica envergonhado perante o grupo ou foi exposto perante o grupo, é assim, nunca é bem aceito. O ser humano não gosta de ser criticado, e então se for um amigo e sentirmos que aquela pessoa, por exemplo, olha, eu tenho o caso, por exemplo, do Mauro. O Mauro, que foi agora ultimamente o capitão de equipa, tem 19 anos, é meu adjunto no juvenis, é meu afilhado na faculdade e joga. E eu já chegou a ver jogos em que jogou ele e, por exemplo, não jogou o Saroto, que era o capitão de equipa, e tinha 34 anos, tem 12 épocas de Mondinense. Não é fácil, ao mesmo tempo de eu estar à beira do grupo, o Mauro cometer um erro e eu ir para cima dele e ele dizer, opá, então somos amigos, e agora para cima, opá. Isso são tudo coisas que nunca é fácil de lidar, e é preciso ser gerido com muita sensibilidade, porque qualquer erro o jogador topa tudo. E um gajo é logo apanhado. Mas é assim, e por exemplo, noto que, por exemplo, ali em Mondinho, há muito aquela do jogador da terra, treinador da terra. Os da terra é que são, é que... E bem, cada um tem que defender os seus. E depois, por exemplo, noto que cobram muito ao treinador que não é da terra. Uhum. O treinador que não é da terra é olhado um pouco de forma... pelo menos não é tão defendido quando as coisas não correm tão bem como se fosse um treinador da terra. E assim, no entanto, sempre senti muito apoio de todos, até porque os resultados foram aparecendo e eu melhorei. E foi melhorando a
foi melhorando a performance da equipa e o rendimento, mas isto tudo isso fruto do jogador. Os jogadores no take, a um determinado ponto, soltaram-se, começamos a fazer resultados, começamos a jogar bem, e os jogadores são sempre os grandes obreiros de tudo, porque é o que eu costumo dizer tanto aos juvenis como nos sénios, aquilo que o Bruno Lage disse, que é estes jogadores é que estão a fazer de mim, bom, estão a fazer de mim treinador, claro. Porque se eles não jogarem, nunca é fácil fazer as coisas. Olha, aquela barraca que houve na final do torneio do campeonato das universidades, que também foi parar à net e foi, tornou-se viral, conta-nos o que é que se passou ali. E sim, no final, nós nesse jogo fomos roubados. Muito. Isso não se passou na final? Foi em que jogo? Não, foi na final. Sim. Na final, sim, a equipa de arbitragem não esteve bem e estava com um comportamento altamente provocativo para com a nossa equipa. E é assim, o facto de nós ter ido muita gente de Vila Real ver o jogo e terem estado sempre ali a poupar o árbitro durante o jogo, chamar nomes, aquelas coisas todas, fez com que o árbitro durante o jogo ainda fosse ficando mais, fosse enchendo no fundo o saco, e depois estava sempre a tomar cada vez mais decisões contra nós, porque não fomos melhores. E depois na segunda parte temos uma expulsão, que é o João Nuno, é expulso da segunda parte, e depois no final do jogo eles acabam por marcar aos 88 ou 89, fazem o golo, acaba tudo, e nós achámos que merecíamos mais, porque estivemos bem, e temos lance de um 2 para o guarda-redes e ele marca fora de jogo, e não é, e depois no final o árbitro, é assim, pôs-se a jeito e os jogadores no fim perderam a cabeça e foram para cima dele. Pá, depois o facto de o campeonato universitário não haver polícia a fazer a segurança ao jogo, imaginem universitários lá dentro, universitários na bancada, semana de queima, malta que veio no autocarro e de carro, no fundo, houve excessos a nível de tudo, e depois do nada ver ali os amigos naquela situação, e o facto de não haver polícia é quase que um incentivo à malta ir lá para dentro. Pois. E foram lá para dentro, e enquanto não veio a polícia, nem enquanto a gente da FADU pôs mão naquilo, foi sempre... Fazer para andar? Foi sempre para andar. E quem são os árbitros que vêm para ali? É pessoal da distrital da Aveiro? É a distrital da distrital da Aveiro. Pronto, eu acho que nós cobrimos mais ou menos os temas todos. Nós temos uma coisa que fazemos com toda a gente, que é uma espécie de um jogo no fim, que é o já ou jamais, que basicamente eu vou-te ler aqui umas situações que entretanto o Loureiro foi fazendo, são só três, e tu só tens que fazer, só tens que responder já ou jamais, portanto são situações que se passaram e outras que se podem vir a passar, mas que já se passaram, só tens que dizer se já aconteceu ou jamais, se nunca aconteceu. E no caso de ser uma situação futura, é a mesma coisa, já se fazias isso já, ou jamais se nunca faria. Sim, sim. Pronto, temos três. Três, e se calhar vou acrescentar uma. Já te arrependeste da famosa flash interview? Essa que falávamos há bocadinho. Já. Mas arrependes-te da mensagem ou da maneira como disseste? Da maneira como disse. Ah, porque se a mensagem já falou sim, sobre sim, isso. Sim, sim. Pronto. Já fizeste algum jogo contrariado, seja qual for a razão? Contrariado, quer dizer aqui, sim, não é? Contrariado. Já fizeste algum jogo contrariado? Já fiz o jogo contrariado. Fui ao jogo, obviamente, para... Tenho que respeitar todas as instituições onde estou, mas... E não foi no Mondinense. Já fui contrariado porque sabia que quem manda não estava... Não me ia dizer a mim o que pensava, mas dizia a outros. Uhum. E eu não gosto do diz que disse, nem nada dessas intrigas por trás do pano, e na altura não me senti bem, mas sempre cumpri com o que tinha que fazer. Temos aqui uma última, que é, que se calhar está relacionada com essa, já te apeteceu sair do banco a meio de um jogo? Já por vários motivos, mas já algumas vezes até. Algumas, quando um gajo não está a jogar nada, um gajo está mesmo naquela, pá, eu vou-me embora, porque estes gajos não querem fazer nada, estes gajos não querem fazer nada do que eu mando, eu vou-me embora. Pá, e há alturas que eu digo, tanto aos juvenis como nos anos, eu digo, malta, vai ser daqui gente grande treinadora da bola, mas hoje é como eu quero.
pá, lá dentro, às vezes, ó, pá, eu sei que às vezes há situações que vão acontecer lá dentro, que por mais orientações que eu aqui vos dê, você que tem que resolver em frações de segundo. São você que tem que resolver. Mas, ó, pá, hoje vamos fazer como eu quero. Senão há alturas que não é apetece, e há outras que, pelo que o árbitro está a fazer, não é apetece pegar na equipa. Não, meus amigos, vamos embora. Ele que fica, depois ele vai ter que responder por isto. Uhum. Que vai ter repercussões, isto, de certeza. Ah, e há outras que às vezes um gajo está ali a ouvir, a encher o saco, e um gajo diz, opa, o que estou a fazer? E um gajo apetece quase que ir embora. Mas acho que não vai ser mais nada de... Olha, eu vou acrescentar uma. Imagina que esta aqui é de, suponhamos, ou um futuro. Imagina que, porque parece que há um turbilhão qualquer, que eras tu que recebias o convite para pegar no Vila Real no CNS. Pegava já ou não querias meter nessa confusão? É assim, eu acho que não tenho que estar a responder a essa. É assim, porque muita da gente que está lá no Vila Real eu conheço, são meus amigos. O diretor-geral do futebol é grande amigo do meu pai, é grande meu amigo. E acho que não. É assim, embora eu não tenha proximidade com o clube em si, nunca estive ligado ao clube. Acho que não é de bom tom estar a dizer. No fundo, o que eu queria perguntar. Mas é assim: se o Vila Real é um bom clube, um clube com estabilidade, um clube bom para eu treinar, é um bom clube. Não, mas eu queria. A minha pergunta era noutro sentido: se achas que estás preparado para pegar no CNS? Ou já no CNS? Não, não. Pronto, era mais nesse sentido: já no Real. Já no CNS, não. No CNS, não. Pronto, tu tens. E no Distrital, sim. Nós, pronto, só para terminar, foi uma coisa que nós não falamos, que é a tua formação mesmo académica e para o teu trajeto profissional, portanto o futebol não é um extra para ti, a tua formação é mesmo... É mesmo para o futebol, tenho o grau 1, estou a tirar o mestrado dos Jogos Desportivos Coletivos, que dá equivalência ao grau 2 de treinador, uhum. E penso tirar o grau 3 de seguida, e depois estou no mestrado de ensino, é para ser professor, porque a licenciatura só nos dá para dar aulas, uhum. Até ao quarto ano. Pois. E eu, com mestrado em ensino, posso dar aulas até ao 12º. Estás a fazer dois mestrados em simultâneo? Em simultâneo. Tenho aulas todo dia, para ter um futuro melhor. Claro, para ter um futuro, ponto final. Pronto, foi a conversa com o Diogo, acho que foi uma conversa muito esclarecedora, pelo menos para nós que vimos outra realidade. Agradecer ao Diogo por ter vindo, agradecer a toda a gente que assistiu. Agradecer ao pessoal da Pausa Colonial Limitada que nos está a permitir esta aventura aqui nas terras de Vila Real, e fiquem atentos porque vêm mais coisas, ok? Obrigado a todos.